261 to Lewisham Station. Station. Thank you.
next bus stop is closed. The next bus stop is closed.
261 to Lewisham Station. Yeah.
261 to Lewisham Station. Caraca, minhas preces. Você quer pontuar é um lugar, você quer pontuar também é um lugar. Engraçado, né, mano? Ali, deve fazer. Se a Thaís não tivesse um bom caráter, eu tava.
VS and no demon. Nossa, mano, é um carro, cara. Geralmente, 3 de 700.